Bom dia, bom dia, bom dia, amores. Bora fazer almoço comigo, bora. Pois é, minha gente. Fazer um almocinho aqui, né? Amanhã foi pra cidade fazer almoço pra ela e pra Aninha também, tá certo? E eu vou gravando aí pra vocês, minha gente. Deixa essa panela aqui, né? Pra escorrer o óleo, gente. Agora eu não tenho onde guardar mais panela, entendeu? Então eu vou deixar de duas frigideiras com óleo, né? Agora eu não posso mais. Não tem onde eu guardar, minha gente. Não tem onde eu guardar. Eu vou dar uma limpadinha aqui no fogão antes de começar os trabalhos, porque senão não dá certo. O fogão todo sujo, né? Que eu fritei uma carne, eu esqueci de colocar a tampa da frigideira. Mas ele foi serviço. Eu vou dar só uma limpadinha de leve, que quando for mais tarde é que eu vou limpar geral, entendeu? O meu fogão, dei só uma limpadinha de leve, gente, porque uma das bocas eu usei pra fazer pipoca pra Laila. Aí não é bom limpar ele quente, né? Foi só o básico do básico, do básico. Isso é maravilhoso. Aí, ó, eu vou fazer um almocinho simples mesmo de todo dia, que eu vou fazer arroz, feijão e fritar a carne. Aí, ó, eu tenho esses bichinhos aqui. De novo, pra vocês verem. Essas bichinhas ali, que é cinco baciazinhas de caldeirão seco. E aí, eu postei e eu não falei sobre ele. Ui, ai, gente. O celular caiu. Acho que eu não vou usar isso pra mais, não, gente. Cancela. O coração não aguenta muita coisa, não. Mas, enfim, perguntaram nos comentários onde foi que eu comprei, gente. Faz tempo que eu tenho tempo. Bem antes de eu vir morar aqui, eu já tinha eles. Eu comprei eles naqueles vendedores de porco. Não tem vendedor de porco? Foi caríssimo. Foi 150, mano. Achei caro. Mas já que eu já comprei, eu vou usar, né? Aí, feijão que eu vou cozinhar, é feijão mulato mesmo, gente, ó. E é isso. Vida que segue, bora fazer almoço, minha gente. Aí, minha gente, ó, limpei a cozinha, né? Eu já disse, né? Toda vez que eu tenho coragem de arrumar as coisas de noite, não, entendeu? Lá na louça, limpar a cozinha, mas ontem eu não tive. Ai, gente, eu vou já partir essa carne. Essa aqui é carne de sol embaixo, gente, porque ela tá mais escura, é carne de sol. E essa carne aqui, ó, que carne é essa? Patinho, é a carne de patinho, gente, essa carne é muito boa. Eu achei ela boa, maravilhosa, muito boa. Comi torrada frita ontem, né? Aí eu peguei a dica do fogão que vocês me falaram. E quando ele começar a pegar a pressão, abaixar o máximo que puder. Abaixei o meu. Ainda tenho medo desse fogão estourar, mas assim tá meio quente, gente, ó. Tá aqui. Tenho medo, mas enfim, as coisas, se Deus quiser, dá certo. Ai, minha gente, eu vou fazer agora, colocar a gordura no fogo. E vou fazer macarrão, porque faz tempo que eu fiz, né? Vou fazer um macarrãozinho. E é isso, minhas panelas aos poucos vão filmando aí, assim, uma fileira daqui, vocês não verão. Não sei se foi que eu botei as panelas daqui, não sei nem qual é as panelas que tá faltando aqui, mas enfim. Tamo assim, sabe? Aí ontem a gente fez, olha, um negócio de rosquinha. As rosquinhas nós vemos ontem, foi assim, minha gente, ó. Ai, Jesus. Eles não comeram tudo aí, ficou aí. Então é isso, agora eu vou colocar as outras panelas no fogo, que no caso é a panela do arroz e a do macarrão. Também, gente, eu já descasquei esse alho, olha. Eu coloquei aqui, vou descascar, deixar só as cabecinhas do alho, sabe? Isso aqui, ó. Ai, gente, que é tipo um barro, uma terra na casca, ó. Aí, ó, eu vou partir também a carne. Vou partir, temperar e guardar na geladeira, porque eu não vou fritar, tá certo? Música.
Olha aqui como é que já tá ficando o almoço, gente. O feijão tá aqui, ó. Essa água aqui é pra gente poder refogar o arroz. Vai ser refogado o arroz hoje. E aqui é água pra fazer o macarrão. Essas coisinhas sujas na beirada da panela, gente. Eu falo, é de batata que eu cozinhei e manchou. Não sei como é que tira, não. Esfregando não saio, não. Mas é isso, ó. O almoço está assim. Não é nem 10 horas da manhã, pra mim tá bem caminhada. Agora eu vou partir a carne pra poder ajeitar. E aqui é os temperos pra refogar o arroz, minha gente, ó. Cebola, pimenta de cheiro e alho. Gente, aqui já tá assim, tô refogando os temperos do arroz, né? O macarrão já tá quase bom, porque eu não gostei do macarrão muito mole, não, né, gente? Aí, ó, cozinhado de marra, sabe? Tô pegando aqui, marra tá esquentando já. A carne ficou assim, ó, bem temperada, gente, só um grau. Aí, ó, quando eu terminar de refogar aqui, daqui eu vou colocar o na outra boca, que é maior, entendeu? Então agora eu vou já pegar o fogo do feijão e vou colocar o arroz aqui. Já tá no foco do arroz. Não tem nem como começar a comer. Vai estar bem, tá, aliás. Eu vou fazer muita comida, gente. Eu gosto de fazer um pouco bom, entendeu? De comida. Eu vou fazer aqui, ó. Agora o arroz aqui. E aí, ó. Dá um pouquinho de açúcar. E eu gosto bem refogado, o arroz, bem refogado. Quanto mais refogado, pra mim, melhor fica. Já tá bom, já tá demais. Não, 8,80, pra mim, mais também, né? Agora eu vou refogar o arroz. Eu tirei a pressão do feijão. Ele não tá 100% cozinhado ainda não, sabe? Mas o resto dos porcento vai cozinhar junto com os temperos, ó. E ele, o caldo não tá grosso. Ó, o caldo, ó. Finíssimo, né, ó. Fino, fino. Mas, ó, resolve já esse problema. Aí, ó, no feijão, eu só vou colocar coentro. Meu coentro já tá velho. Coentro, minha gente, pimentão, pimentinha. Eu esqueci de pegar a cebola. Eu sabia que eu tava achando pouca coisa, entendeu? Pra colocar no feijão. Aí faltou na cebola, minha gente. O cebolinha é bom. E só. E algum daqueles temperinhos ali que eu coloquei no, na carne. É isso. Vou temperar o feijão agora, gente. Só que, tipo, eu querendo um pouquinho mais fino. Porque geralmente eu faço ele bem grosso, entendeu? Só que hoje eu quero ele um pouquinho mais fino. Eu vou colocar um pouquinho de água. E coloquei mais um pouquinho de açúcar também, que na minha opinião tava faltando um pouquinho de açúcar. Já é 10h20. E nós estamos assim. Agora eu vou dar uma mexida pra ver aqui. Aí eu vou tentar fazer os mini picolézinhos aqui, ó.
Eu sei que poderia dar uma investida, sabe? Mais bonitinho, os picolézinhos. Mas eu vou fazer só com suco mesmo. Porque pra mim dá uma Lucas, entendeu? Então só tem açúcar, água e a fruta. Aqui eu não coloquei nada. Dá pra ele beber também um pouquinho de suco. Aí não tem nada. Tá bom, o suco tá maravilhoso. O feijão tá no fogo. Já liguei o fogo também pra fritar a carne. E já o almoço fica pronto, se Deus quiser. Deixa eu ver. Bota um milhão, delicioso. Agora, acho que eu vou guardar agora não, sabe por quê? Porque eu vou encher esses bichinhos aqui pra ver como é que vai dar. Se precisa de mais suco, se vai sobrar, essas coisas. Então, eu vou encher logo. E aqui tá assim, ó. O feijão já tá começando a engrossar o caldo, gente. Deixa eu secar mais um pouquinho. O negócio do macarrão e a carne, que já tá bom de fritar. Eu tô fritando a carne com óleo de macaúba. É muito gostoso. Aí a carne também tá baixado o fogo todinho. Pra ela fritar com bem paciência, bem calma, não sabe? Então é isso, ó. Eu vou encher os negocinhos ali agora. E vai dando certo. O arroz já ficou pronto, viu, gente? Tô só esperando encher o bucho agora do fogo. Já tá pronto já o arroz. Agora eu vou arretar o suquinho ali. Ficou levinho e guardar o suco na geladeira. Aqui o resto já tá aqui tudo bem encaminhado. Graças a Deus, né, minha gente? 10h40 da manhã. Almoço pronto. O feijão ficou assim, gente, ó. Na hora que você mexe, ele fica bem bonzinho, mais grossinho, calma. A carne, o arroz e o macarrão tá cheirando, menino. O macarrão cheiroso, minha gente. E o suco tá na geladeira. Então, o almoço de hoje é isso aqui. E é isso, minha gente. Tudo pronto, graças a Deus. Todo mundo já almoçou, minha gente. Graças a Deus, bucho cheio, né? E é isso, ó. Ainda sobrou feijão. Qual eu pedi só pra dar o gostinho, sabe? O tchan da história. Arroz. Ainda vai dar pra janta. Macarrão. Esse macarrão tava uma delícia, mas tava quase sem sal. Eu aqui salgado. E uma carninha. Aí os coisinhos tá ali na geladeira. Já tá pedra de gelo, minha gente. Olha como é rápido. Já tá predado. Uau, gostei. Vou já desinformar quando os meninos terminar de almoçar. Que eles estão terminando de almoçar, José e Laila. Eu vou desinformar pra gente ver como ficou, tá bom? Então é isso, gente. Almocei, agora eu vou trabalhar mais e mais. Porque a minha vida é essa. Trabalhar. Mas é assim, aquele ditado. Quem trabalha, Deus ajuda, tá? Então é isso. Bora trabalhar.